pode, viu? Eu esqueci minha máscara. Toma, tem aqui. É o que você disse? Que é seu, foi? Tem um monte aí, pega um aí. Vem aí, você trouxe a sua? Não. Aqui é também, é? Aí é aquela que a senhora fez pra mim. Do bode. É, eu tô fazendo uma gravação aqui. E a gente vai até lá e volta, viu? Se quiser pegar almoço pra ficar em casa. A gente tem. Vamos jogar bola, vamos jogar bola! É porque eu tô gravando aqui, viu, Renê? As ruas, aí a gente de lá da igreja a gente solta. Viu? Daqui a pouco eu ligo pra você. Liga aí, rapaziada. Dona Lua, tá bom, mulher? Tá bom, quer né? Ligar, não tá chamando, não tá coisando. Ligar pra quem? Não, tá, não tá fazendo ligação. Tá melhor, mulher? Graças a Deus. Graças a Deus, é. Vai pro sítio. É, vamos lá. Nós vem já. É, tá não mesmo. Né? Eu vejo se massa é coisa ali. Desligue ele e ligue de novo, Dita, pra ver? Uhum. Eu mesmo não sei nem me dizer. Valeu! Eu vou ali! Viu? Vai! Eu vou daqui a pouco vou lá pra casa dele, que é aniversário do menino dele. Beleza! Viu? Valeu! É. Eu esqueci de pegar algo, a gente fica pegando nas coisas dos outros na rua. É. E eu não trago. E eu trago. Esqueceu. E ele também esqueceu de trazer. Quando ela vem, ela traz. Eu não sei nem se o Zé Valdo tem ainda, porque eu trouxe pra ele.
bar de carniteira cheio uma hora dessa. A pandemia lascou.